E aí, pessoal, beleza? Vamos fazer a Dump Dungeon agora. Vamos lá. Tá, entendi. Passou.
Falcão ainda. Aqui é o final da fase já, né? Eu acho que eu deixei passar algum. Deixei. Volta aqui depois. Vamos usar os Qualks. Poder dar um auxílio pra gente aqui. Agora é só passar de fase. Próximo vídeo a gente faz aqui a Itibiribiras. Acho que é assim que fala. Então é isso. Valeu por ter assistido e até a próxima.